Mas you never. Round one, fight. E aí, David, tudo bem contigo, meu parceiro? Belezinha? Mesmo. Começou já. E aí, meu parceiro, belezinha contigo? Tranquilo. Nossa, que mentira, hein? Oi! Eita! É nóis, e aí, Thiago, tudo bem contigo, meu parceiro? Belezinha? Tranquilo? Pera aí, mano, pera aí, tem que acabar de arrumar aqui, pera aí. Olha isso! Forte. Ah, não, isso é demais. Eita. Complicou, hein? Beleza, é nóis, meu parceiro David. Revanche, vamos revanche. Revanche, cabal, revanche. You never win. Salve, é nóis. Round one, fight. Cada, velho. Olha isso. Pegou, hein? Nem vou. Ah, não foi. Nossa! Boa, cabal! Round two, fight. Nossa, como que pegou isso? Ah, mentira. Brincadeira, velho. Nossa, eu dei chute muito feliz. Salve, Regis, tudo bem contigo, parceiro? Belezinha? Mano, tem que começar a engrossar. Dói, Regis, tem que começar a engrossar, mano. Não tem jeito, não. Rain. Rainha, acho que aguenta. Choose your destiny. Fala sério. É, mano, tá difícil. Não, mas vem falar que ele não é difícil, mano. Esse cara é difícil, velho. É um Ermac do Mortal Kombat 2. Round 1, fight. É, Mortal Kombat, né? Não tem.
Eu erro macro, na verdade, né? Tô destrenado, será? Olha isso, velho. Ou será que é o óculos que tá atrapalhando, mano? Será que é o óculos? Nossa, errei. Ah, mentira. Esperar, esperar, eu também, mano. Salve, salve, tudo bem contigo, meu parceiro, belezinha? Olha lá, não saiu meu raio. Beleza. Olha. Agora sim. Hooray. Eu também acho, William. Nossa, que gancho que não pegou, hein? Olha lá, como que defende esse raio? Ui, ali. Mentira! Ah, já desviou aqui, sai correndo. Deu chutinho, sai correndo, velho. Você viu? Deu chutinho, pulei pra trás, sai correndo. Você viu? Você percebeu aí, mano? Você viu? Nossa, volte. Parece. Eu, hein? Opa! Nossa! Tá doendo até em mim, velho! Sinceramente, não tô enxergando muito essa fase, não, mas. Não tô enxergando muito, mano, essa fase. Não tô enxergando legal essa fase, velho. Olha. Não tô enxergando bem. Ah, é um gancho, hein? Eita.
Homem não erra um gancho, velho. Ih, beleza. Tô enxergando legal essa fase, não. Merece, merece. É animality, né? Rain wins. Animality. Round one, fight. Nossa, que é nervoso, hein? Olha! Poxa, que mentira, ainda acertou nele ainda, hein? Brain! Ó, viu? Viu clarão, hein? Pegou. Ah, passei reto, velho. Round 3, fight. Round one fight. Passei reto. Hero, tudo bem contigo, parceiro? Belezinha? Tranquilo? Oi. Defende tudo, Indiane. Fazer assim. Oh, boa, Johnny. Round 3, fight. Boa noite aí, Thiago. Tudo bem contigo, parceiro? Belezinha? Tranquilo? Thank you.
fazer um friendship. Friendship. Não sai raio, tá. Nossa. Tudo bem, sim, graças a Deus, Thiago. E contigo, meu parceiro, belezinha? Tranquilo? Eita! Eita! Chinooki já era. Sou eu, hein? É, de novo. Eita, achei que ia pegar ainda. Bora. Merece aquele animalete, hein? Merece aqui. Animalete, hein? Pressão nele. Eu, hein? Nossa, não acredito. Ui! Ia dar um animalite, mas não vou mais não. É o friendship, isso mesmo. Friendship. Friendship? Galera, não esquece de deixar o gostei, hein? Tamo junto, hein? Round one, fight. Ah, defendi o gelo. Aí não, hein, Frost? Não, hein, Frost? Não, hein, Frost? Frost. Um pra bala, aí, filho. Eu tô pedindo. Foi de novo. Tem um babalet? Beleza, agora vai ter um babalet. Com certeza, meu parceiro. É, se a Frost deixar, né? Ó, ó, armando a defesa já. Vou jogar de sub-zero, velho. Nossa, quase acertei. Quase aceitei. Brutality, Brando. Beleza, mano. Primeiro vamos de Babalete, né? De Babalete primeiro. Não deu time, mano. Aguenta aí, aguenta aí. Babalete. Eu fiz antes de ela ficar às 11, entendeu? Aí não deu time, soltou o raio, porque é um pra frente, dois pra trás e Y. Não deu time. Nossa. É nóis, que é isso, meu parceiro. Faz parte da profissão. Boa, Ray. Foi dar uma voadora. Vai. Nossa. Ah não, aí pediu, né? E o nosso combo base, né? Nossa.
Oi! Agora sim, vou esperar. Vou esperar pra mim fazer o babalet. Esperar, caiu. Viu aí, ó. Agora sim. Por que eu não consegui? Porque, ó, dois pra trás, Y. É o raio do rainha, é o raio, né? Como no, ela não tinha ficado zonzo, na hora que eu fiz o babalet, deu aquele time de dois pra trás e... Opa, sube. Calma, sube. Vou contar todo esse frio, mano, que ele fez, tá fazendo a gente passar aqui. Ah, deu uma voadora. Vou descontar todo o frio que você fez eu passar esses dias. Valeu pelo babalet, é nóis, meu parceiro, é nóis. Opa. Aquele brutality? Brutality agora, hein? Galera, não esquece de deixar o gostei, hein? Tamo junto e misturado, hein? Brutality, agora é brutality, meu parceiro. Se ele deixar, né? Claro, né? Se ele deixar, né? Beleza. Aí, Brendo, brutality, mano. Essas fases escuras no óculos que é embaçado, hein, velho. Cyber. Ei, Paulinho, tudo bem contigo, parceiro? Belezinha? Muito louco, sim, Breno. Tem, rapaz, tem uns brutality muito da hora, hein? É nóis, Paulinho. Tudo bem contigo, meu parceiro? Belezinha? Vou dar um teleporte aqui. Nossa, achei que ele ia aparecer atrás do outro. Além de ser uma magia roubada, empurra ainda. Nossa! Nossa! Boa, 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 boa! Boa! Muito boa, mano! A voadora não pega! Nossa! Ali acertei o chute! Agora, vamos de fatality. Quer dois pra frente? Dois pra frente, pra baixo. Por isso que eu errei aquela hora. Porque esse aqui é um Mugen, Brendo, feito por fãs, mano, entendeu? Ele é mais rápido. Eu jogava o clássico também, mas de tanto jogar esse mortal, mano, aquele clássico é muito lento, entendeu? Muito lento mesmo, muito demais, aí, sabe? Queria jogar ele, eu acho que vou voltar a jogar ele. A habilidade da magia desse? Calma, ácido. Eu acho que tá lento ainda, mano. Dá pra aumentar. Então, jogou até na velocidade 9 esses dias, mano. Tá mostrando pra galera como que eu treino. Velocidade 9.
Oi! Porra, boa defesa, hein? Olha! A defesa dele, velho! Depois já na vai de Sub-Zero? Depois? Zero, né? Olha! Nossa! A sequência, não pegou a sequência. Não, é treino, né, Breno? É treino, mano. Eu acostumei tanto com esse mortal, mano. Pra você ver. Acostumei tanto, velho. Eu jogo na velocidade 9, mano. Velocidade 9. Será que eu pego o Jackzão depois? Ah, beleza. Próxima Jackzão, hein. Corpo brabo esse, hein. Doeu, hein. Doeu, hein? Pegou cheio, hein? Quase que deu a tesoura. Perdi. Ah, nossa, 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 nossa. Ah, não acredito. Nossa, achei que eu tinha perdido, mano. Tava fazendo perdão do botão, mano. Tava fazendo isso aqui, ó. Eu ia fazer isso aqui, ó, Nina. Nossa, passei reto. Ah! Nossa, velocidade. Boa, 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 boa. Boa, Rain! Scorpion é da hora, Scorpion é da hora. Pedaço corrente. Vou cair espada nas costas dele, né? Ah, não acredito que eu passei. Boa noite, Vanderlei. Tudo bem contigo, belezinha? Tranquilo? Animality? Merece Animality, né? Merece, merece. Cheng. Round 1. Cheng suma esquisitão. Ah. Opa! Nossa, salvou ele ainda, hein? Toma. Agora não salvou. What? Já acabou? Projac, você joga muito, mano. Parabéns. Obrigado, obrigado pelo carinho, meu parceiro. É nóis. Eu brinco no teclado, mano. Eu brinco no teclado. Tecladinho. Opa! Nossa, o que falta a gente fazer? Já fizemos imagem, kit que não tem, que é legal. Cadê? Vamos ver. Eu acho que esse aqui é legal. Aproveitar a chuva. Aproveitar a chuva. Jax vai ser bem melhor, só que não sei jogar com ele. Complicado aquela sequência comprida dele, né? Nossa, um Goro, velho. Não pega essa magia no Goro. É só aqui mesmo.
Só que mesmo, Goro. Esse aqui é o Goro mais difícil? Acho que não, né? Vamos ver se ele corre. Ah, é. É o mais difícil. Ele corre, ó. Eita, aí. Eita. Acho que nós só perde só pro... Ah, não. É brincadeira isso. Brincadeira, velho. Brincadeira, hein, Gorão. Brincadeira, velho. Só porque eu falar que eu perco só pro Motaro... Jax é bem melhor, Jax é... Ah, o problema do Rain, mano... Que os hits dele é baixo. Entendeu? Tem que ver se arrumar na nova atualização, mas o hit dele é muito fraco, velho. Olha lá. A minha sequência da agarrão... Beleza. Beleza, beleza, beleza. Vamos catar um aqui. Esse é o Jax, né? O Jax, vamos começar com o Jax. Vamos finalizar com o Liu? Ah, então beleza. Pedido, velho. Essa Sindel aqui é legal, ó. Essa Sindel. Entendeu? Por que ela? Assim, Del. Oi, mano. Não, pera aí, eu vou passar ele. Vamos zerar com o Reptile. Aí a próxima eu pego o Jax, beleza? Zerar com o Reptile. Já tá aqui mesmo, já? Apelação ou sem apelar? Bora. Ui! Pause. Opa! Opa! Respeita, Kintaro! Quer não, mano. Devolve. Vou tentar, mano. É um puro, né, velho? Nossa, errei. Esse aqui, ó. Ei, Drico! Tudo bem contigo? Belezinha? Opa! Toma. Reptar é fácil, velho. Reptar é fácil. Muito fácil. Opa, calma, Gorão. Calma, Gorão. Opa, ai, não deu tempo. E aí, Naldo, tudo bem contigo, meu parceiro? Belezinha? Tá na área. Quanto tempo, hein, meu parceiro? O que anda fazendo de bom, Naldo? Quanto tempo, hein? Nossa, eu ia dar corrida por debaixo. Ia fazer isso aqui, ó. Ó, ó, viu? De novo, mais uma vez, pra não falar que foi cagado, ó. Ó, ó. Ah! Que esquiva! Ah, não, agora molhou. Agora molhou, mano. Deixa eu sair daqui. Invisível, tá? Tô bem, graças a Deus, não. Tô bem, graças a Deus, mano. Tirando esse frio que tava aí, que o Sub-Zero passou por aí, mano, tá de boa. Round one, fight. Pera aí. Pera aí. Sim, eu também tava afim de começar a dar um treino, Naldo. No classicão, mano. Mortal Kombat clássico, velho. Mas o Mortal que eu conheço, mano, pra baixar é só no Mortal Kombat do NES, mano. Do NES. Do NES tem que fazer aquele, tudo aqueles macetes, tudo. É mó embaçado aquilo lá, velho.
Vixe. O que vai fazer? Esse aqui. É complicado, mano. Começar a treinar, mano, esse clássico aí, ou não? Quando eu treinava eu tava legalzinho já, mano. Já tava dando uns cara push legal, tá ligado? Aí comecei a jogar Mugi, mano, aí virou isso aí, velho. Aí virou essa apelação toda. Toda essa apelação, velho, que você tá vendo aí, ó. Em cima, tem que dar uma treinada aí, velho. Aí, pera aí. Ei, repetei, ó, aí você foi, hein? Errei. Ah! Tô aqui! Vixe! Vai sim, mano. Vou zerar com a Reptei aqui rapidinho. Com ele fica fácil zerar, mano. Ué, onde sumiu a Reptei, ô? Mano, e é um boss, velho. É um boss, não é qualquer. É Reptei, o boss, mano. Ó, vou deixar ele ver. Ó, vou deixar ele jogar pra vocês verem como que ele joga, mano, ó. Ó, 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 vê como que ele joga. A galera olha assim, nossa, é fácil, não sei o que, entendeu? Tá vendo, a galera? Ah, é fácil, é fácil. Não é fácil, mano. Opa, opa, opa. Tá vendo? Vou deixar ele jogar pra vocês verem, ó. Ó, é que eu não tô mentindo, mano, ó. Eita, aí pegou, não teve jeito, tá vendo? Chega, né? Já viu, né? Tá pronto. Sim, Naldo, mas o complicado é a diferença, né, mano? A diferença é gigantesca. Nossa, um Ermac boss, mano. Esse aqui é agressivo, mano. Sabia que você ia fazer isso. Vamos de novo? Sabia que você ia fazer isso? De novo? Ah, doeu, hein? Pô, muito rápido, velho. Olha, muito rápido. Olha. Eita! Tomei. Eita! Onde? Isso vale? Nossa, regulado. Nossa, ganhamos ainda. É, bem rápido, hein? Não quer teleportar, velho. Não quer teleportar ele, velho. Onde? Enganou até aí agora. Galera, não esquece de deixar o gostei. Tamo junto, hein? Misturado, hein? Vamos ver qual é o Shao Kahn. Vamos estudar o Shao Kahn agora, hein? Opa, ele corre pelo jeito, hein? Dá o Shao Kahn. Ah, não corre, não. Calma, Shao Kahn. Calma. É, vamos pra cima dele agora. Estudamos Shao Kahn. Estudamos. Ih, defendeu ainda. Eita. Shao Kahn não é um dos mais difíceis, não.
Boa! Nossa, ele é bem... Sim, o Ermac é bem rápido. Depois eu vou colocar na velocidade 4 pra você ver. Acho que tá na velocidade 3, se eu não me engano. Nossa! Nossa. Ainda não foi Shao Kahn. Fazer o que aqui? Vamos fazer isso aqui. Agora o Jackzão, beleza? Jackzão? Bora, Jackzão? Jackzão. Não vou nem pegar o secreto, tá? O secreto deixa pro próximo. Jackzão, onde Jackzão, hein? Ah, não, ia ver a velocidade pra você, ó. Velocidade 3, a velocidade 4, tá? Pega até velocidade 9 nós jogamos aí. Techzão, hein? Tão insano, hein? Techzão insano! É. É só o melhor Jax, né, velho? A gente só joga com os melhores. Só com os melhores. Cadê o Jax? Tem um Jax, tem um Liu. Hidro. Tem o Knight também. Acho que depois eu vou pegar o Knight quando eu perdi de Jax. Quando eu perdi de Jax, né? Se eu perder de Jax, né? Olha ele aí, ó. O bravo. Poxa, não tem Minotauro? Minotauro, mano? Motaro, né? Motaro não apareceu não, velho. Apareceu o Motaro ainda não. De novo aquele Scorpion. Ô, Jaxão bruto! Lembrando, não foi eu que escolhi o Jax, hein? Foi o Jax, o Brando aí, eu não sei de nada. Boa, Jaxão. Fight. Nossa, a velocidade disso, velho. Ah, sério. Foi muito rápido, velho. Aqui, zoom. Ah, eu vou dar o orelhão, hein? Orelhão, hein? Vou dando pulo em falso, mas não tá pegando. Olha o quack, velho! Olha o quack, velho, que da hora! Ah não, quack! Respeita o Jackson. Eita, doeu, hein? Pegou ainda? Nossa! Boa, Jackzão! Vai. Nossa! Ah! Achei que...
Achei que ele ia defender. Vê se essa aguinha tá quente. Vê se essa aguinha tá quente. Respeita o Jackzão. É, o Jackzão é brabo. Jackzão aqui é nervoso, velho. Tá nervoso, meu parceiro. Aqui é nervoso. Zero. E já calma, Jack. Calma, Jax. Calma, Jackzão. Calma, Jackzão. Eita! Jackzão começando a esquentar, hein? Jackzão tá começando a esquentar, hein? Legal assim, a briga fica mais emocionante assim, ó. Errando aqui, pera aí. É cima? Ah, aqui, ó. Errei. Hakuri. Bora. Fight. Não deu tempo, não. De novo? De novo? Ah, toda vez, um guerreiro não pode cair no mesmo golpe duas vezes, né? Ah! Consegui pegar isso ainda. Tem esse agarrão aí, hein? Boa, boa. Ué, poxa, que agarrão foi esse, hein? Boa noite aí, Klenner, tudo bem contigo, meu parceiro, belezinha? Jack, o Jack é um... Aí, já chegou o motado. Eita! O motarão, mano. Olha, nossa, nem vi teleporte, velho. Opa! Eita! Rapaz, que isso, velho? Calma aí, motarão, calma. Boa, Jackson, esse aqui é o motaro, mas o outro motaro que dá pra dar fatality nele. É que motaro que aparece de vez em quando aí no meio da torre, entendeu? Ixi, chegou esse aqui é meio esquisito esse aqui. Olha lá, começou já. Começou já. Olha lá. Corri, passei reto. Ok. Sou eu, hein? Você vê as coisas, ó. Olha lá, no segundo, na segunda magia ele dá o teleporte, viu? Ó, de novo, ó. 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 Ó, agora não deu tempo. Pular impossível. Ai.
muito rápido, velho. Segurou. E deixa eu jogar, velho. Nossa. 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 Ui, ui, ui. Rapaz, quase fui, velho. Quase fui, mano. Não tem, Giovanni. Não tem Chaves, mano. Ah, tem Chaves, mas Chaves, chave dessa versão aqui é muito, ele é ruim, mano. O chave dessa versão aqui, ele é muito ruim, mano. Nossa, meu agarrão. Smoke aqui é da hora, hein, esse smoke. Galera, não esquece de deixar o gostei, hein? Tamo junto, hein? Nossa, demorei fazer a sequência. Fiz o free chip agora, né? Free chip. Pra Barret, né? Como free chip. Friendship? Friendship. Friendship. Eita. Agora sim. Street Fight, hein? Beto B, tentar, mano. Olha, rapaz, nem levantei, o cara já tá chutando, velho. Oh, nossa, yeah. Tudo eu tenho em mim. Fatality. Round one fight. Já estamos já no Corim já. Estamos no Goro já. Eita. Ah, vou mais não. Vou sim. Mais um Goro aí na torre aí. Aleatório, né? Na verdade, né? Goro mais difícil é lá pra cima. Da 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 da.
Calma, Jackzão. Pegou ainda. Jackzão. Brutality. Brutality. Sang F. Russian wrestling is always number one. Round one fight. Tem que arrancar mais esse pilão, hein? Olha, de novo. Legal, velho. Yes, nossa, cadê a time? Já quiser dá orelhão nele agora. Dá orelhão, orelhão, orelhão. Não deu pra dar orelhão. Ei, Roger, tudo bem contigo, parceiro? Belezinha? Friendship? Friendship. Again. Round one fight. Bronzel. Amém, meu parceiro, graças a Deus. Cara, não esquece de deixar o gostei, então, junto, hein? Tá no modo apelão de óculos aí, né? Não. É, aquele estilo, meu parceiro, aquele estilo, tá ligado, né? Ah, pior que eu nem tô nem apelando ainda, velho. Tô nem apelando, Roger. Vou tentar dar uma apelação aqui, pera aí. Eu vou apelar, tentar apelar agora, vou tentar. Apelar, vamos. Começa assim, ó. Tocão. Começa assim, beleza. Uma sequencinha aqui. Jogar no canto. Ah, não deu tempo. Agora. Agora ia ser a apelação, né? Atrapalhou minha apelação ele. Ó. Já atrapalhou minha apelação. Como que você dá agarrão se eu tô anti-agarrão? Um orelhão, vamos dar um orelhão. Yes, wins. Agora é um Pintaro que parece o Tiger, mano. Será que é o forte? Vamos ver se aqui. Ah, é o forte, mano. O outro ele não corre, o outro só anda. Modo apelão, hein? Flawless victory. Nossa! Jax! Menos Jax! Menos Jax!
Menos, mano. Menos. Menos, menos, Jackzão. Menos, Jackzão. Menos, menos. Eita. Eita. Ah, ia dar duas magia. Ai, perdi. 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 Nossa. Pega minha sequência ali. Onde Mallet? O homem parece que ficou brabo, hein, velho. Ui. Nossa, achei que não ia pegar sequência, velho. Nossa, agarrão, dá um agarrão, um agarrãozinho. Não agarrou porque não quis. Merece? Merece, então beleza. Merece, né? Merece. Ei, ei, fui, fui. Quase fui, mano. Ei, animality. Animality. Merece, né? Animality com barulho de dinossauro, mas tá valendo. Galera, não esquece de deixar o gostei, hein? Tamo junto e misturado, hein? Motarão, agora esse motar aqui é o verdadeiro motar apelão, esse. Esse aqui é o apelão, hein? Ui, ui, ui! Ah, não posso errar, velho. Olha. Mentira, dois almoçar lá, mano. Ui, ui, rapaz. Mano, dois almoçar, eu errei ainda, hein. Eita, rapaz. Complicado, hein? Um clássico, um clássico. Modo apelão ativo com sucesso. É, mano, agora ficou, hein? Agora um alien de novo. Novo alien. Round one, fight. Tá na bateria do meu celular, velho. Acabando, agora vamos continuando aqui, ó. Ai. Olha lá. Vocês sabem o que acontece se eu ver, se bater dele, se vira? Aqui, peraí, galera. Pera aí. Pera aí. Ei, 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 agora pera aí. Agora pera aí. É.
Pera, pera rapidinho. Vou ligar a luz. Com meus olhos claros vai ficar ruim. Bora. Alô, som testando, 1, 2, 3. Bora. É. Forms. É. Bora. Pode. Fosão mesmo, calma. Uhul! Bota o apelão 1. Poderzinho, e vamos fazer o quê? Eu não, velho, eu não. Galera, não esquece de deixar o like aqui, daí. Muito obrigado, hein? E likezão. O Jason. Jason. Round one, fight. Parou muito. Ainda, velho. Ui, quase. Round 2. Merece aquele brutality. Isso aqui é nervoso, hein? Esse aqui é... Kenner. Nossa.
Pode ir a velocidade da luz. O Jax. Bem pra verdade, mano. Chance! Nossa! Anjo Salvador, meu parceiro! Essa aqui foi braba, essa aqui foi braba. 18 win! Oh, tinha que ser ele. É o cão brabo. Ele, né? Tchau. Que ser ele? Deixa eu ficar um brabo. Como era lenta essa velhada, hein? Eita, vamos enfrentar o secreto, né? Esse secreto insano. Robô, espera aí, robô. Robô. Rapaz, olha isso. Dun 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 dun. Calma, Blazer. Blaze up. Um pitabela, e esse Blaze é fácil.
Christine? Round one, fight. Fight! Tá baixado, pegou ainda. Galera, eu vou ficando por aqui. Muito obrigado a galera que chegou aí, deixou o like, interagiu. Muito obrigado, galera. Tenha um bom final de semana, uma boa noite. Fica com Deus, um forte abraço. E obrigado aí, Lucas, por compartilhar aí, meu parceiro. Obrigado também. Ô, Lucas. Lucas, obrigado aí, Paulinho também que compartilhou. Muito obrigado, galera. Vou ficando por aqui. Forte abraço. Deus. Então, galera, até amanhã. Fica com Deus e fui! Fight.